Thank you.
Melhor do que ficar te perturbando no domingo de manhã, né? Mas hoje é sábado, no sábado de manhã, já tô com a mente do domingo. Mas nós viemos aqui, sabe, pra te falar que você é muito especial. Que um dia, um Criador resolveu te formar, te criar, e escolheu você da cor que você é, com o cabelo que você tem, da forma. Boa e fazer eles parecer um pouquinho, esquecer os meus.